Bem-vindos ao Dog Nerd! Vamos conferir agora os games mais aguardados do mês de março, então fica ligado aí! E no dia 1º de março está saindo Dead or Alive 6 para PlayStation 4, Xbox One e PC. Bom, e para a galera que curte a franquia Dead or Alive, o game está saindo agora com 24 jogadores novos no lançamento. E a gente vai ter novos lutadores, novos cenários e, claro, depois vai dar para conseguir várias roupas para melhorar o visual, personalizar os lutadores aqui. Então vale a pena dar uma conferida quem curte essa franquia. E no dia 8 de março vai ter o lançamento de Devil May Cry 5 para PlayStation 4. Xbox One e PC. Bom, e pra quem curte um hack and slash de primeira, finalmente a gente vai ter o lançamento do novo Devil May Cry. A gente testou um pouco desse game na Brasil Game Show agora de 2018 e já deu pra ver que a jogabilidade tá bem fluida com aquela combinação de espadada, tiro e o visual do game tá sensacional. E no dia 15 de março a gente tem o lançamento de The Division 2 para PlayStation 4, Xbox One e PC. E a gente já teve a oportunidade de conferir a alfa técnica e a versão beta do game e o que a gente viu até agora a gente curtiu bastante. Apesar da gente ter visto alguns bugs que provavelmente vão ser corrigidos antes da versão final, o game ele tá bem divertido repetindo alguns elementos que deram certo no The Division 1. E o jogo vai se passar agora em Washington, então eu tô bem curioso para ver como é que ficou essa versão final. Nesse dia a gente também tem a estreia de One Piece World Seeker para Xbox One, PlayStation 4 e PC. Quem curte o anime One Piece vai se divertir agora com esse novo game. A gente vai ter aqui a possibilidade de controlar o Luffy numa aventura de ação em mundo aberto. A gente vai poder ver alguns personagens originais e alguns inimigos clássicos do Luffy. Bom, e no dia 22 de março tem o lançamento do Sekiro Shadows Die Twice para PlayStation 4, Xbox One e PC. E esse é um daqueles games que eu mais estou aguardando agora para o ano de 2019. A gente testou um pouco desse game na BGS agora de 2018 e o game ele tá lembrando demais as mecânicas de Dark Souls, né? Lembrando que ele foi desenvolvido pela From Software, que é a mesma que criou Dark Souls e o Bloodborne, por exemplo, só que aqui a gente tem toda uma ambientação no Japão feudal, então a gente tem umas lutas animais aqui entre samurais, umas lutas bem violentas, mas que eu gostei demais e a jogabilidade está parecendo bem fluida. No dia 26 de março a gente tem o lançamento de Final Fantasy VII para o Nintendo Switch e para o Xbox One. Não é um jogo novo, né? É um port agora para o Nintendo Switch e para o Xbox One, daquele que é um dos RPGs clássicos, talvez o melhor Final Fantasy, e pode servir como um esquenta para o Final Fantasy VII Remake, ainda que a gente não tem uma data de lançamento oficial pro remake, né? Eu mesmo tô pensando em jogar esse game agora no Nintendo Switch. Bom, no dia 26 de março, a gente tem o lançamento de Yoshi's Crafted World pro Nintendo Switch. Bom, e esse é um game de plataforma com um visual sensacional. A gente controla o Yoshi no mundo todo colorido. O legal é que vai ter um modo co-op para jogar com outro jogador no mesmo console, no mesmo Nintendo Switch. Então, certamente é um dos jogos que eu vou jogar com a Gabi aqui no canal e nas lives. E no dia 29 de março, tem o último game que a gente separou aqui dessa lista, que é o Tropico 6, que tá saindo para PlayStation 4, Xbox One e PC. Bom, e esse é um game para quem curte jogos de simulação com uma pegada meio de construção de cidades. Ele é meio que uma mistura aqui de Civilization e SimCity, e a gente teve a oportunidade de testar ele na versão beta fornecido pra gente pelos desenvolvedores, né? Então, quem curte esse estilo de game, vale a pena dar uma conferida no Tropico 6 também. Bom, galera, o que que vocês acharam dessa lista de games mais aguardados de março que a gente preparou aqui para vocês, né? Comentem aqui embaixo pra gente saber a opinião de vocês, deem um like nesse vídeo e não deixem de conferir as nossas lives na fanpage do Bulldog Nerd, que rolam sempre às 7h30 da noite, segundas, terças, quintas e sextas. E até a próxima!